No século XVI, o navegador português Afonso de Albuquerque, no comando de uma pequena frota composta por 300 homens, derrota o árabe Ismail Adil Shah e seus aliados otomanos, tomando a pequena região de Goa, no território das Índias, em 10 de dezembro de 1510. Estima-se que 6 mil dos 9 mil defensores muçulmanos da cidade morreram, quer na violenta batalha nas ruas ou afogados enquanto tentavam escapar. Apesar de ataques constantes, Goa tornou-se o centro da presença portuguesa na região. 451 anos depois, em 1961, Portugal ainda tinha Goa como parte de seu território colonial. Os portugueses. General Manuel António Vassalo e Silva. Foi nomeado governador-geral da Índia. O general foi o último português, o 128º administrador das três cidades indianas. Sofreu uma invasão das tropas da União Indiana em 1961, começando o desmoronamento das colônias portuguesas. António de Oliveira Salazar. Ditador de Portugal, estava no poder do Estado Novo Português desde 1933, pressionado pelo governo indiano desde 1949 para a devolução dos territórios. Salazar não queria se desfazer de seu império colonial. As colônias portuguesas de Goa, Damão e Dio eram territórios deficitários nos anos 50. Portugal tinha mais ônus do que lucro em suas colônias indianas. A economia de base agrária era deficiente e, a partir de 1955, a Índia bloqueou os territórios portugueses, causando problemas financeiros e de abastecimento às populações locais. Os indianos. A Índia conseguiu sua independência em 1947 e seu líder Jawaharlal Nehru criou um movimento anticolonialista para a unificação do território indiano. Em 1949 teve uma guerra com o Paquistão, que saiu da União Indiana, levando na época o atual Bangladesh. Nehru conseguiu que a França devolvesse seu enclave e, como o país era não alinhado em uma época de Guerra Fria, exigia de Portugal, já membro da OTAN, que devolvesse os territórios de Goa, Damão e Dio. O ditador português Salazar tentou o apoio dos Estados Unidos e da Inglaterra sem sucesso. Para forçar a devolução, vários protestos e atentados começaram a ser realizados nos territórios portugueses. Em 1954, Nehru ordena a ocupação de Dadra e Nagar Haveli e, em 1955, os protestos são repelidos com violência pela polícia goense. Porém, Salazar continuava a negar a devolução do Estado português da Índia, afirmando que os mesmos faziam parte do território de Portugal. Depois do ataque ao navio indiano Sabarmati, o líder indiano decidiu lançar uma operação militar, a Operação Vijay. As ocupações de Dadra e Nagar Haveli. 22 de julho de 1954. Em 22 de julho de 1954, após vários protestos de indianos, o governo de Nehru deu uma mostra do que aconteceria depois com as outras possessões portuguesas na Índia. Os enclaves coloniais portugueses de Dadra e Nagar Haveli, perto de Damão, que não tinham tropas portuguesas, só haviam funcionários coloniais, foram ocupadas por tropas indianas. Os protestos de 1955.
Com o passar dos anos, Nehru esperava que os portugueses seguissem o exemplo britânico, desistissem e se retirassem da Índia em 1955. Os indianos bloquearam os enclaves portugueses. Houve pressão ocasional para a liberação de Goa e, em agosto de 1955, a polícia portuguesa reprimiu brutalmente uma marcha pela paz, matando 22 e ferindo 225. O ataque ao Sabarmati. Em 24 de novembro de 1961, o navio indiano Sabarmati, um barco de passageiros que passava entre a ilha de Agindiva e o porto indiano de Kochi, foi alvejado por tropas terrestres portuguesas, resultando em ferimentos no engenheiro-chefe do barco e na morte de um passageiro. A ação foi pelos temores portugueses de que o barco transportasse tropa de desembarque militar com a intenção de invadir a ilha. Uma investigação portuguesa sobre o assunto revelou que o barco também havia sido alvejado 7 dias antes, quando acidentalmente se desviou para as águas de Goa. Os incidentes promoveram amplo apoio na Índia para a ação militar. Dezembro de 1961. O Plano Sentinela. Soldados portugueses esperam pacientemente uma invasão em Goa. Devido ao perigo de uma revolução nas possessões portuguesas na África, Portugal diminuiu o contingente da Índia de 12.300 homens para 3.300. O Plano Sentinela previa uma retirada e resistência por 8 dias até Mormugão para ganhar tempo de protestar na ONU. Soldados portugueses armados em uma missa rezam em uma igreja em Goa. Salazar ordenou ao Estado português da Índia que o território tinha que ser defendido até a morte. O Exército Português. Índia, 1961. Segundo Salazar, a invasão do território de Goa foi o maior fracasso militar português do século XX, mas apesar de todos os indícios de invasão por parte da Índia, Portugal nada fez para reforçar suas tropas. Os 3.300 soldados portugueses e 900 goenses eram meramente uma força policial. Sem artilharia, blindados, apoio aéreo, naval e munição, não havia a menor possibilidade de vitória para os lusos. O general Vassalo e Silva solicitou armamento e reforços, mas o último navio trouxe dezenas de árvores de Natal e pacotes de comida para os soldados como presente, e apenas uma unidade antiaérea. Muitos soldados resistiram em Dio e Damão, mas em Goa só houve tiroteios isolados. O general Vassalo e Silva mandou suas tropas recuarem para Mormugão e destruírem todas as armas após cerco dos indianos. Ele capitulou. O Exército Indiano. 1961.
Os soldados indianos estavam bem treinados, motivados e com armamento tudo ao estilo britânico. O exército indiano, por lutar na Segunda Guerra Mundial, tinha um quadro de oficiais com experiência de guerra. A tensão contra os paquistaneses desde 1949 tornava o exército indiano formidável, também tinha apoio adequado de sua marinha e força aérea. A entrada destes em Goa, Damon e Jill eram vistos pela população civil indiana como libertadores, o que impulsionava a moral destes soldados. A missão portuguesa na defesa de seus territórios na Índia era impossível. Na defesa de Jill, somente uma lancha. Se existe um herói na defesa da Índia portuguesa, esse herói foi o Tenente Oliveira e Carmo. Na madrugada de 18 de dezembro de 1961, comandava a lancha Patrulha Vega, quando observou na escuridão a silhueta de um navio de guerra. Era o cruzador indiano Delhi. Carmo, com sua lancha, atacou várias vezes o cruzador e, ao amanhecer, Carmo observou que o forte de Jill estava sendo bombardeado por caças indianos. Ele, com sua lancha, atacou com seu canhão de 20 mm as aeronaves até sua lancha ser metralhada e afundada. O tenente Carmo e dois marinheiros pereceram no afundamento. O combate no centro da cidade de Jill. Dias 18 e 19 de dezembro de 1961. Diferente de Goa, na ilha de Jill, os 500 soldados portugueses reagiram fortemente contra os indianos em combate no centro da cidade e no aeroporto, sofrendo bombardeios da Marinha da Força Aérea Indiana. Depois de 2 dias de combate, receberam a ordem do comandante Vassalo e Silva para rendição.
Goa havia caído nas mãos do exército indiano. A invasão de Damão. O governador de Damão, Major Antônio Pinto da Costa, entrincheirou seus soldados no aeroporto, no centro de Damão e no forte de São Jerônimo. Resistiu por 2 dias à invasão das tropas indianas compostas por Gurkhas e regimentos de Sikh, perdeu e retomou o aeroporto por 2 vezes. Na tarde de 19 de dezembro de 1961, o comandante hindu Coronel Bonsulli pediu para parlamentar com o major português que estava ferido por uma bala, apertou sua mão avisando que Goa havia caído, a resistência era inútil. Depois de ser bombardeado por aviões indianos e de resistir 36 horas com pouca munição combatendo até contra blindados indianos, o major português se rendeu perdendo 12 soldados mortos e 13 feridos. A invasão de Goa. 18, 19 de dezembro de 1961. O major-general indiano Candete planejava lançar operações simultâneas contra todas as 3 colônias. O dia D foi marcado para 18 de dezembro de 1961. Em Goa, lançou uma ofensiva multifacetada com a 50ª Brigada de Paraquedistas avançando do norte, enquanto as 48ª e 63ª Brigadas deveriam avançar do leste. Os objetivos eram Panjim e Mormugão. Simultaneamente, uma frente representando a fictícia 20ª Brigada de Infantaria foi simular um avanço do sul. O general português Vassalo e Silva deu ordens a todas as unidades portuguesas irem para Mormugão e destruir todos os equipamentos bélicos. Primeiro Batalhão de Caçadores Moçambicanos.
Os soldados coloniais moçambicanos, como parte do exército português na Índia, foram os primeiros a entrarem em combate em Goa, ao norte. Entraram em contato com forças muito maiores do exército indiano e resolveram se render. Mas na negociação se desentenderam com civis goenses que estavam com os soldados indianos, acabando em um grande tiroteio. O resto da tropa recuou, com os portugueses se rendendo no dia seguinte, ficando como prisioneiros de guerra por 5 meses. Em 1962 foram repatriados em um cargueiro que veio do Paquistão, sendo reintegrados ao exército português em Moçambique. O combate naval em Mormugão. O combate naval de Mormugão ocorreu em 18 de dezembro de 1961. A fragata NRP Afonso de Albuquerque, comandado pelo capitão Cunha Aragão, saiu do porto para investigar navios suspeitos, chegando em Goa de madrugada. Eram duas fragatas indianas. Até o início da tarde, a fragata portuguesa combateu contra as fragatas indianas. Depois de avariada e o comandante ferido, os marinheiros a encalharam para não afundar e não se render. A Fortaleza de Aguada, Goa, 1961. 7 paraquedistas indianos capturaram 2 soldados goenses portugueses. Estes disseram que haviam sido liberados da Fortaleza de Aguada, onde haviam 6 soldados lusos e 60 prisioneiros indianos. Os indianos foram até lá e 2 oficiais com os 2 goenses pediram para parlamentar. No momento em que o comandante da guarnição portuguesa foi encontrar, saíram os outros 5 paraquedistas. Achando que era um ardil, dispararam suas armas, matando os 2 oficiais, iniciando um tiroteio. Mais tarde, carros blindados indianos chegaram, sendo recebidos a bala. Com os indianos havia um oficial português que informou que Panjim, a capital de Goa, havia se rendido. Mas, na verdade, o comandante da fortaleza, Alferes Pereira Pinto, e sua guarnição de 37 homens e 20 prisioneiros militares não sabiam e se renderam às 19 horas e 30 minutos do dia 19 de dezembro. O Alferes Pereira Pinto se desculpou com os indianos pelo fato. Took military action against Goa, which had been Portuguese for over 400 years, resistance was soon abandoned. Sikhs arriving at Panjim, the capital, after the Portuguese surrender, received a conquering hero's welcome from compatriots. Tiny Goa, all 1,500 square miles of it, was now added to the huge Republic of India. The takeover, indeed, had been virtually a walkover. Just before the takeover was accomplished, however, Portuguese troops had resorted in desperation to a scorched earth policy. All equipment that might be useful to the invading forces must be put out of action. The soldiers went at it with a will. Even if they realized their position was hopeless from the start, they may have got some satisfaction this way. But smashing up perfectly good vehicles makes a rather distressing picture to watch.
A rendição de Goa. Os prisioneiros portugueses. De 1961 a 1962. As tropas portuguesas recuaram até Mormugão e depois foram encurralados na posição do Porto Vasco da Gama, onde se renderam. Enfrentaram 5 meses de cativeiro nos campos de Panjim, Pondá, Alparqueiros e Aguada. A eles se juntaram os portugueses capturados em Damão, Dio e da ilha de Agendiva. O grande número de prisioneiros pegou os indianos de surpresa. Que não organizaram esses campos, os prisioneiros ficavam em barracões úmidos com 40 graus de calor e a comida indiana picante, com poucas hortaliças, somado à carne de porco e búfalo abatidos sem higiene, adoeceram os homens. Os indianos não comem carne de boi, a roupa era o mesmo uniforme com que foram capturados e, com sorte, algum guarda indiano trazia bacalhau, cigarros e doces. A água de poço sem tratamento trouxe doenças. In Panjim Harbor, the only sign of war was a sunken Indian fishing boat. Otherwise, the Portuguese had nothing to show. Their colony of Goa fell to the victorious Indian army like the flame of a taper blown out by a gentle breeze. There was rejoicing throughout India, consternation in Portugal, and righteous indignation in many countries. Panjim and the little colony of which it is the capital have been Portuguese for 450 years. When the British left India, Goa stuck out like a sore thumb. Now it is part of the Republic of India, after just about the easiest conquest on record. The Portuguese abandoned their arms, knowing they could not make any show against the 30,000 invading troops. The Governor General's residence is now the headquarters of the Indian military governor, Major General Kande. At a press conference after the 36-hour war, he explained that the Indians came not as conquerors, but as protectors. India's patience had been exhausted. The Portuguese officers and men taken prisoner were told by a Lieutenant Colonel of the victorious army that they were now under Indian orders. A Portuguese officer passed on the information to the luckless 4,000 in captivity. Whether or not the Indian invasion was justified is being hotly debated. Meanwhile, Goa belongs to India. General Vassalo e Silva rápido com a caneta ou um comandante consciente da situação? Quando Vassalo e Silva chegou a Portugal, Salazar, o ditador português, o expulsou do exército e tomou todas as suas condecorações pela rendição na Índia. O general português desobedeceu a ordem de lutar até o último homem. O exército indiano tomou Goa em apenas 2 dias. O general não mandou construir obstáculos, trincheiras e casamatas. Não fez guerra de guerrilha, nem emboscadas. Além disso, com a rendição, todos os oficiais e um general foram capturados. Mas até hoje os veteranos de Goa são agradecidos ao seu general, ao cunhado de Vassalo e Silva. Vassalo e Silva cercado na Índia, distante de reforços, sem munição, mal armado e sem apoio aéreo, preferiu a rendição que o sacrifício de seus soldados e da população civil. Em 1974, ele foi reabilitado pela Revolução dos Cravos em Portugal. 2 anos antes de morrer foi em Goa. Ele foi o último governador português na Índia. खुशी के गीत गाए जा ये जिंदगी है आम की जो कौम पे लुटाए जा कदम कदम बढ़ाए जा खुशी के गीत गाए जा ये जिंदगी है आम की जो कौम पे लुटाए जा
Yeah.